Eu estou aqui para abraçar a todos vocês, desejar a todos um excelente Natal, um ano de 2024 e todos os anos posteriores de muitas vitórias, de muita saúde, de muita paz. E lembre-se, pessoal, o segredo de tudo é não perder as esperanças. Um Feliz Natal, um ano de 2024 maravilhoso para vocês e para toda a família. Um abraço!